só passar. Meus festeiros. Bom, hoje eu não sei se o áudio tá muito bom aí, mas eu espero que esteja. Até porque meu celular, eu esqueci de trazer o fone, de tão imbecil que eu sou. Mas hoje eu tô em Copacabana. Pode não parecer, vocês viram só a imagem do metrô aí, mas vocês vão se deliciar agora de grandes imagens. Eu não vou botar foto minha. Se você quiser me seguir, me segue lá no Instagram, que também tá aqui na descrição. E você pode me seguir lá e você vai ver todas as fotos que vão estar aqui nesse vlog. Então, é nóis. Dá um oi, tio. Só fala oi. Oi. Só isso, tio. É, galera, agora a gente vai dar uma voltinha aqui no mar. O Kini, meu tio, convidou pra gente dar uma voltinha aqui no mar. É muito bonito, mano. É muito bonito mesmo. Deixa eu dar um 360 aqui pra vocês. Eu acabei esquecendo de trazer o bastão de selfie, então por isso que eu tô tendo que segurar com o meu braço mesmo. Aí é foda, mano. O cara não traz microfone, não traz bastão de selfie, ainda se atrapalha tudinho pra gravar ainda e é pra lascar tudo. Mas pelo menos eu espero que preste essa filmagem, porque se não prestar, eu tacar o celular no disco. Pra quem via só o rio Amazonas, só terra, olha esse mar azul, mano. Caraca, mano. Olha isso, mano. Caraca. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but é, galera, o nosso passeio está uma maravilha aqui e está sendo muito ótimo. É, meu tio me trouxe aqui, vim dar uma volta em Copacabana, porque tem muito lugar ainda para mostrar para vocês do Rio de Janeiro, mas sabe como é as condições, né? Não dá para ficar luxando e nem mostrando muito. Mas com o decorrer do mês e com o decorrer da semana, a gente vai mostrar um pouco para vocês. E eu vou em alguns lugares que deve ser mostrado aqui do Rio de Janeiro para quem nunca veio aqui, para quem quer vir e não sabe onde vir, não sabe como vir. Você vai ver tudo nos meus vlogs. Só que para isso você precisa se inscrever no canal, porque se você não se inscrever aí não vai adiantar de nada, porque é mesmo que você não ter entrado no vídeo e não ter visto nada do vídeo. Mas é uma coisa sensacional, mano. Eu nunca tinha visto praia na minha vida, até porque quando eu ia na praia era só lá de fazendinha e não era praia, era lama. E pra considerar uma areia dessa cor, branquinha, pra uma areia que era, sabe, meia preta. Então tá excelente, tá maravilhoso o passeio.
cara, tem muita coisa pra gente desbravar nesse Rio de Janeiro. Mas hoje é Copacabana, então eu espero muito que você goste. Não esqueça de deixar o seu like, não esquece de se inscrever no canal e vamos continuar andando mais um pouquinho. Então, galera, o vlog de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de tudo que eu mostrei aqui pra vocês. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like aí embaixo, que vai ajudar bastante na divulgação do canal. Não esqueça de se inscrever pra você não perder nenhum vídeo. E outros vídeos vocês vão ver com o decorrer da semana. Mas pra você ver, você tem que se inscrever, que aí não vai adiantar de nada. Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Esse é mais um vídeo e até o próximo vídeo. É nóis, valeu, falou e fui.